Oiê! O tema de hoje é contrato de gaveta. Contrato de gaveta é algo extremamente comum no país. Porém, contudo, entretanto, ele não tem garantias formais. Por que, Raquel? O nome já está dizendo, gente, contrato de gaveta. É para ficar lá dentro da gaveta. Não é um documento público. Ou seja, é uma formalização entre duas pessoas, comprador e vendedor, que estão negociando o imóvel. Ok, como primeira etapa pode valer. Mas o que vale mesmo é a certidão no registro de imóveis. Por quê? Porque lá é o documento público dizendo que o comprador vai ser o novo dono daquele imóvel. Tá, Raquel, mas qual é o risco que eu tenho com isso? O risco, galera, é alto. Significa que se o vendedor agir de má fé e vender para uma segunda pessoa e essa segunda pessoa registrar antes que você, que é o primeiro comprador, no registro de imóveis, oficialmente ela é que vai ser a dona do imóvel. E isso ninguém quer. Então, corre lá e vai registrar o teu contrato de gaveta porque ele não tem valor oficial. Tem dúvida? Nos manda um e-mail. Um beijo e até a próxima!